É, né? Matheus Carvalho que o diga. Olha o Nino Paraíba chegando. O cruzamento é bom pro Elton. Tá na rede. Gol! E é do Vitória. É do estreante. É de Elton. 30 minutos. Cruzamento sob medida. Só teve o trabalho de cutucar para dentro. Fazendo o segundo do Vitória aqui no Barradão. O camisa 11 estreou com o pé esquerdo. Ele que é canhoto, de pé esquerdo, meteu para dentro. O Ivan ainda chegou a tocar na bola, mas não deu.